Chegou a hora de apresentarmos as versões e preços do novo Peugeot 208. Mas antes, não posso deixar de relembrar com vocês a nossa trajetória até aqui. Vocês acompanharam o trabalho que fizemos com a nova Peugeot, renovando completamente a rede de concessionárias, trazendo a mais alta qualidade de serviços e a modernização da nossa linha de produtos. Essa fase foi concluída com muito sucesso. E com ela, criamos a base, não só para receber o novo 208, como para desenhar o próximo passo da nossa trajetória no Brasil. E é justamente o esportivo 208 IGT quem abre caminho para essa nova era da Peugeot. Introduzimos o conceito Power of Choice, começando oferecendo uma opção entre motor flex e elétrico. No futuro, iremos além. Nossos carros serão multi-energia, flex, híbridos e, é claro, elétricos. Agora sobre o Peugeot Total Care. Desde que inauguramos o programa com seus 10 compromissos, percebemos que havíamos estabelecido um novo patamar de qualidade de serviços no Brasil. Implantamos o programa porque confiamos na qualidade dos nossos produtos e nos serviços da nossa rede de concessionárias. E porque estabelecemos uma relação de confiança, transparência e respeito com nossos clientes. Por isso, criamos o compromisso definitivo. Cliente não satisfeito com o serviço, não paga. E para quem estava cético, quero dizer que após mais de 200 mil passagens em nossas oficinas, não tivemos nenhuma solicitação de reembolso ou não pagamento. Isso demonstra que criamos a base sólida para mudar a percepção da marca no mercado e abrir caminho para o sucesso do novo 208. Isso prova que chegamos lá, no pódio da qualidade. E eu gostaria de agradecer a vocês da imprensa por terem acreditado e divulgado os nossos avanços. Agora, o que vocês estão esperando? O Peugeot 208 tem 3 anos de garantia sem limite de quilometragem. As revisões têm preços fixos e estão extremamente competitivos frente à concorrência. Sobre as versões, o novo 208 começa a ser vendido hoje em toda a rede de concessionárias, em 5 versões, 5 cores, além de uma linha completa de acessórios. O novo 208 IGT pode também ser pré-reservado a partir de hoje, com entrega prevista no início de 2021. Obrigada por estarem com a gente aqui hoje e agora acompanhe a sessão de perguntas e respostas. Até breve. Todos novamente, obrigado por seguirem conectados aqui com a gente. A ideia era a gente reproduzir o nosso bate-papo, um pouco que é uma coletiva de imprensa. Se vocês estivessem fisicamente com a gente aqui, com certeza essas perguntas que a gente selecionou vocês iam fazer, certeza. E para me ajudar nas respostas, eu estou aqui com a Ana Tereza Borsari, nossa Country Manager, com o Caio Prendini, que é o chefe do produto do novo 208. Por que que o novo 208 veio com motor 1.6? Um carro tão tecnológico veio com motor 1.6. Marcos, o motor 1.6, junto com a plataforma CMP, o casamento foi feito perfeitamente na nossa planta na Argentina. O carro foi todo desenvolvido no Brasil e na Argentina, privilegiando sempre o prazer à condução que a plataforma entrega, atrelando ao motor que a gente tem e, claro, a nossa caixa automática de 6 marchas, isso proporcionando até 4 modos de condução. Então não tenho dúvida que o motor é mais que suficiente para o nosso carro. Ana, essa é para você agora. Por que que na Argentina o novo 208 vem equipado com motor 1.2 turbo? O lançamento do Peugeot 208 inaugura uma nova fase da marca Peugeot, a Unboring the Future. Então, nós tínhamos que redefinir, ressignificar o nosso esportivo. Então, nada mais do que colocar o elétrico, que é a mais alta tecnologia do grupo no mundo, para o nosso Peugeot 208 aqui no Brasil. Então, o nosso 208 EGT é o símbolo
da nova fase da Peugeot Unboring the Future. Caio, em grandes linhas, quais os diferenciais do 208 frente à concorrência? Marcos, o carro foi construído levando em consideração quatro principais pilares. Então, o primeiro é o design. O design do carro é irresistível. Isso eu tenho certeza que todos vão atestar com a gente. O carro é muito bonito de qualquer ângulo, por dentro e por fora. Outro item é a plataforma CMP, a plataforma modular do grupo PSA, foi desenvolvida justamente para iniciar no 208 e ela é o melhor compromisso entre estabilidade, redução de vibração, redução sonora e até mesmo na recirculação do ar condicionado lá dentro. A gente conseguiu um conforto térmico muito bom no carro, e isso também usando materiais de alta resistência. Por fim, a gente tem o Next Gen Technology. O carro tem tecnologias que não foram vistas no Brasil ainda, como por exemplo o nosso iCockpit 3D, o cluster digital holográfico, é o único do país. Ele tem outras tecnologias também, como o Peugeot Driver Assist, é o pacote de auxílios à condução mais avançado desse segmento. E para fechar isso tudo, como a Ana falou, o nosso EGT também inaugura o Power of Choice. Nós seremos a única marca a ter um hatch com o mesmo design entre o motor térmico, flex, e o elétrico. Então nós temos as versões civis e a nossa versão esportiva EGT. Obrigado, Caio. Ainda com você, o que que a gente está fazendo, o que que a Peugeot está fazendo dentro desse novo normal para atrair os clientes para conhecerem o novo 208, para realizarem um test drive na concessionária? Bem como você disse, o test drive é uma ferramenta essencial porque todos os nossos carros, um dos principais eixos da engenharia é justamente esse, a gente ter o prazer ao conduzir. E não à toa, nós aumentamos a frota de test drive na nossa rede. Hoje, mais 75% das conversões são feitas por conta do test drive, né? O cliente, ele senta o nosso carro, ele comprova o que a gente diz, que o carro é realmente muito bacana de dirigir. E uma parcela grande dos clientes vai poder experimentar o test drive em 24 horas com o novo 208. Legal. O que é algo muito bacana, sem limite de quilometragem. Em 24 horas ele vai poder usufruir de todas as tecnologias, todo o avanço que a gente fez com esse carro, vai poder atestar e poder comprar o carro. Ana, voltando um pouco com você, para a gente falar agora do Peugeot Total Care. A gente sabe como esse programa foi emblemático para a marca. Muitos colegas da imprensa acompanharam o nascimento desse programa. O que esperar? O que vem pela frente em relação ao Peugeot Total Care? Qual que é a importância dele nesse momento para a marca Peugeot? Sem dúvida. Vocês acompanharam a nossa trajetória, porque viram, desde o começo, nós queríamos reconstruir a imagem da marca através do encantamento dos nossos clientes. Então, o Peugeot Total Care nada mais é do que o símbolo dessa construção que está por trás. E é com muito orgulho que eu represento aqui toda a rede de concessionárias e todos os colaboradores da rede de concessionárias que hoje fazem da marca Peugeot a nova referência em pós-vendas no Brasil. Ainda com você, Ana, em relação à fama de que carro francês desvaloriza acima da média, o que a Peugeot tem feito em relação a esse ponto? Primeiro eu digo que nacionalidade não tem nada a ver com desvalorização, é um grande mito, não é porque determinado produto vem de determinada nacionalidade que ele desvaloriza mais que outros, mas eu acho que a Peugeot vem demonstrando nos últimos anos, através até da chegada do novo 3008, que hoje é referência em desvalorização, que isso é um mito que ficou para trás e, pelo contrário, a gente tinha que fazer algo diferente aqui hoje. Então, a partir do lançamento do novo 208, nós estamos lançando um novo compromisso de recompra do 208 a 100% da tabela Fipe. A gente sabe que esse compromisso também é único no mercado, então definitivamente vamos passar a régua na questão da desvalorização e com muito orgulho mostramos que os nossos carros não desvalorizam, pelo contrário, a gente se compromete a recomprar no final do período. Esse programa, inclusive, ele chama Peugeot Just Drive It. Por quê? Porque o que a gente quer entregar para o consumidor é essa tranquilidade de que ele tem o carro novo, com tudo incluso, ele não tem que se preocupar com nada, principalmente ele sabe que no final do período ele tem a recompra garantida e sai com o Peugeot novo na garagem. Ótimo, pegando o gancho da Ana com o Peugeot Just Drive It, eu queria perguntar para o Caio agora, mas a gente sabe que preço, diante de tudo que a gente está falando e do Peugeot Just Drive It, é relativo. Então, conta para a gente um pouquinho sobre o programa e como ele funciona e como vão ficar as parcelas de cada uma das versões. Marcos, primeiro de tudo, o novo 208 de base não tem nada. Né, a primeira versão dele já é a nossa versão Active, então já é um carro com o DRL em LED, né, os nossos dentes de sabre, já tem central multimídia de 7 polegadas, 4 airbags, é um carro super completo, rodas de 16 polegadas, enfim, é um carro que cumpre bem o papel do nosso carro de entrada, entre aspas. E o preço dele é a partir de R$ 74.990.
A próxima versão é Active Pack e o grande diferencial dessa versão é o teto panorâmico. Ele também tem câmera de ré, mas o grande chamariz é o teto por conta do nosso DNA Peugeot. Não poderia deixar de ter esse equipamento na gama. Esse carro custa R$82.490. Depois nós subimos para a nossa versão Allure. E aqui a gente já tem o nosso e-cockpit 3D, né, o único cluster holográfico do país. A gente trouxe para a linha 200 já nessa versão. Essa versão também conta já com bancos de alcântara, entrada sem chave, né, a chave presencial, câmera de ré, o teto da versão anterior, as rodas já são diamantadas nessa versão. E por fim, a gente acaba com a versão Griffe, R$94.990, com o melhor pacote de auxílios à condução do mercado, né, desse segmento. Então, nós temos o auxílio ao farol alto, quando o carro está vindo na contramão, ele diminui para depois acender. Ele tem o detector de fadiga, tem o VisioPark, a câmera que constrói 180 graus para que você consiga ver todo o entorno do carro. E o principal para mim, na minha opinião, o melhor auxílio à condução, que é inédito nesse segmento, é o alerta e a correção de faixa. Então, além dele identificar que ele está saindo da faixa, ele automaticamente corrige para dentro. E esse carro também tem um look diferenciado. Então ele também tem faróis full LED e o aerofólio em preto. Obrigado, Caio, pelas versões, pelos preços, mas a gente viu que com o Peugeot Just Drive It isso é um pouco relativo, os preços, né? Queria que você apresentasse para os colegas da imprensa como que é essa mecânica, como vão ficar as parcelas para cada um dos nossos carros. O programa de Just Drive foi criado numa evolução do Renova Peugeot. Então aqui é um programa onde a pedra sacramental disso tudo é que a gente garante 100% da FIPE na hora de recomprar o seu seminovo, tá? Então, a partir de R$ 35 mil reais de entrada, o que não é uma entrada alta para o segmento, principalmente, a gente garante para você um plano de financiamento de 30 vezes, né, 30 meses. No final desses 30, um novo Peugeot na garagem, a recompra de 100% da FIPE, e o melhor de tudo é que as parcelas cabem no bolso. Então, a versão Active a partir de R$ 1.090, que a gente faz um acréscimo de R$ 200 por versão, chegando na versão Griffe em R$ 1.690. E tem novidade também a partir de outubro, né, para esse programa? A partir de outubro, a gente garante também a inclusão de novos serviços dentro do Just Drive It. Então a gente pode ter pequenos reparos, a revisão já inclusa no próprio pacote e muito mais que a gente vai revelar em breve. Caio, a gente fala muito sobre design, né? O design do novo 208 é realmente muito forte. Os colegas da imprensa já estão escrevendo muito sobre isso, falando muito sobre isso, que como o carro vai se destacar nas ruas. Mas fala um pouquinho sobre aquilo que as pessoas não veem, os benefícios de uma plataforma moderna que nem a CMP. Conta pra gente um pouquinho mais sobre isso. Com a expertise que a Peugeot adquiriu da plataforma MP2, né, a plataforma que carrega literalmente o 3008 e a Expert, a gente conseguiu ter uma expertise em criar plataforma modular, literalmente eficientes, que é o caso da CMP. E a CMP ela não é só para o novo 208. Muitos produtos virão ainda com essa plataforma e o melhor, não só Flex. Então é uma plataforma que foi retrabalhado toda a questão de suspensão, então o carro é muito mais estável, o prazer em conduzir o carro é muito bacana, a frenagem do carro melhora por conta de materiais utilizados de menor peso, né? O carro teve uma perda de 23 kg em relação à plataforma antiga do 208, a PF1. Os níveis de vibração foram retrabalhados, então o carro está muito mais silencioso. E como eu disse, ela é multi-energia. Então, o EGT casa perfeitamente nessa nossa estratégia do Brasil, onde o carro flex e elétrico casam na mesma plataforma, na mesma carroceria, com o mesmo design e resistível. Ana, agora falando um pouco sobre... Acho que os colegas estão percebendo a confiança que a gente tem em relação ao novo 208 e o quanto ele vai trazer daquela revolução do novo 206. Mas acho que é legal eles ouvirem da tua voz. Por que que você acha que a gente tem no novo 208 todos esses atributos? Eu não tenho dúvida disso, Marcos. Eu vivenciei a chegada do 206 no Brasil. E o 206 ele tinha essa característica, ele se destacava no ambiente automotivo. Quando a gente via um 206 na rua, a gente falava, nossa, que carro diferente, que carro bonito. E o 208 ele tem essa característica. Então, não só ele vai ser um carro distintivo, é um carro onde a pessoa se distingue nesse ambiente automotivo. Por dentro, ele está embarcado de conteúdo tecnológico, que é único nesse segmento, que já é uma tradição da Peugeot, democratizar equipamento de tecnologia no segmento dos compactos. Então, não tenho dúvidas de que a gente vai fazer história com a chegada do novo Peugeot 208. Ana, agora para terminar, conta para a imprensa o que representa o novo 208 e
Qual é o próximo capítulo da marca Peugeot? A gente trouxe o 208 IGT e o 208 IGT é o começo dessa nossa história. De uma história que o futuro não precisa ser chato, o futuro não precisa ser esquisito. Então a gente vai sim trazer essa evolução e essa transição energética com tudo que existe de melhor para o cliente e tudo que existe de mais esportivo para o cliente, aliando, sem dúvida alguma, a esportividade, a eficiência e a transição energética. Esse é só o começo de uma história que a gente tem para contar. Obrigado, Ana, novamente. Obrigado, Caio, por participar aqui com a gente desse bate-papo. Obrigado a todos vocês que ficaram conectados. Espero que tenham gostado dessa experiência. A gente procurou reproduzir nesse lançamento o que é o One Born in the Future, o que é esse posicionamento, essa promessa da marca de um jeito tecnológico, mas sem ser boring, sem ser chato. Espero que a gente tenha conseguido, a gente aproveitou esse novo normal para mostrar para vocês uma nova forma de apresentar um novo produto e, mais que isso, um novo capítulo para a nova Peugeot. Se vocês tiverem dúvidas, não hesitem em contactar a nossa equipe e aproveitem esse conteúdo que a gente disponibilizou aqui na Landing Page para vocês. Obrigado, até a próxima!